Olá pessoal, terminamos agora a quarta reunião do Fórum de Governadores. 24 dos 27 governadores do país participaram deste encontro aqui em Brasília. Neste encontro dos governadores foi discutido o tema da educação, muito importante. Nós não vamos transformar o Brasil se não tivermos uma educação de qualidade e o acesso pleno à educação por todos os brasileiros. Também de fontes internacionais de investimento, financiamento para a área de infraestrutura, saneamento, mobilidade nos estados e, obviamente, a reforma da Previdência. A próxima reunião do Fórum de Governadores será no dia 11 de junho, aqui mesmo em Brasília, mas antes disso, no dia 8 de maio, os governadores deverão estar reunidos com Rodrigo Maia, deputado e presidente da Câmara Federal, e com o senador Davi Alcolumbre, presidente do Senado e do Congresso Nacional.